canvas is I painted. I just spent the rain day on shit I can't afford, but that's the price I pay for the memories I'm making. I've been going places, I've been shaking hands for a chance to really make it. This life is so abrasive, swag almost caving. All this shit I'm laying, and it's only the foundation. I've been going crazy, just trying to find a way. Piazada, começando mais um vídeo no canal 718. Se eu vim aqui pra Curitiba e eu não falar com esse cidadão aqui, ó, a galera vai me matar. Ó, ó o Pia, véi. Tô vendo aqui, ó, rodou tudo isso aqui. Ô, Pia, véi. Como é que tão, como é que você tá, Digão? Cegado? Ah, só alegria, tamo, né, aí, meu parceiro? Lavei teu bicho pra te mostrar, ó. Pois é, né? Olha, ó quem tá aqui. Famoso, aí, famosíssimo vai, Negrete. O gol que não é mais golzinho, né, cara? Isso aí é o lendário agora. Quando eu conheci você, como que era o gol? Fala pra galera. Original, carburadinho, 6, carburador 2E, turbininha 42-48, todo originalzinho, daí tava na BBS, tava ainda, exatamente, né? Na BBS, agora... na época que você colocava a camerazinha aqui, ó, Digão, ó, e fazia os vídeos aqui, ó, mexendo no somzinho, ainda tá aqui, ali, ó. Ali, ó, esse ó, aqui é o primeiro suporte que eu colei, mexendo, botava um somzinho, ah, lembra, cara, dessa você época? Tem, você tem ideia, não tinha o suporte, esse daqui é a tampa da GoPro. A tampa da GoPro, colei com dupla face, não tirei. Então, mas a época era aquela, né? É? Banquinho meio deitado, somzinho, taca ali pau na aceleradinha. Agora mudou um pouco. E agora, o que que aconteceu? Vamos mostrar pra galera. Vai lá pro G5. Vai lá pro outro lado lá pra gente trocar uma ideia que eu vou mostrar pra vocês. Vamos começar pelo interior. Vamos fazer diferente hoje. Galera, o Digão depenou o carro dele. É um carro que daqui a pouco a gente vai até comentar sobre isso. Não é um carro nem pra você usar mais na rua, mas vamos lá. O que que você aprontou aqui de diferente? Mudamos banco, que o banco era do G5. Na época eu achava tesão, hoje eu olho assim, esse carro novo, o carro vem com o banco novo, fala. Volante da Surf, você lembra? Volante da Surf, nossa, porque eu olho e falo, puta, você como vai mudando, né? O bloco dele era alaranjado. Mudou muito aqui, ó. Uhum. Ó, o bancão do sonho, né? Aquele, ó. Paguei 400 usado e reformei, Pia. Olha que novinho. 400 pilas, um achado, se né? Se for comprar não, isso aqui é 3 pau, 4 pau, dependendo do lugar. Foi um achado, foi um achado. Tem o traseiro também, é que no dia que nós fomos pra pista lá, eu arranquei tudo, deixei só o buraco aí dentro. Só. Ah, mas esse carro, daqui a pouco a gente vai falar. Não tem como ficar andando mais na rua. Eu vi você saindo ali. Você viu? Horrível, é, né? Não dá. Deixei morrer no saleiro o bagulho. Não dá. E a alavanca, olha tá só. Tá muito bruto. Então vamos usando uma alavanca da G. Aí coloquei agora câmbio forjado, primeira quarta, estamos usando também. Aí coloquei uma multidisco da Ceramic Power para 600 cavalos, Pia. É muito arisco essa embreagem. Ele deu um vacilo, viu? Deu uma vacilada sim, na sinaleira. Ele já pula. Uhum. Ele já pula, não tem jeito. Vamos abrir e mostrar o cofre? Vamos, lógico, né? Vamos mostrar pra galera lá, agora como tá. Aí aqui lá, colocou, aqui tem o horário de Brasília, tem o horário de... tem, Londres, Nova York. É, tem tudo tem aqui. Tudo, Paris. Ai, lançou ali, tem que ter, né? Não tem, tem jeito, né? Tem que ter. O Tower. Pô, tem que dar uma chacoalhada na frente, senão não vai abrir. Logo. Peraí. Isso aqui, galera, é só pra quem já teve quadrado. Quem não teve quadrado não entende isso que eu vou fazer agora, ó. Ó, ele tá puxando lá, né? Aí você tem que dar uma balançadinha aqui, ó. Ó. Vai lá, mexe aí. Mexe aí que daqui a pouco abre. Vai. Vai puxando. Ué, lá nós abrimos, agora não quer abrir. Agora não foi. Nem ferrando. Pera que vai abrir, pera. Vai. Vai, gurizão, não vai dar. Não é possível. E se você precisar olhar a água, como é que faz? Foi não? Não foi não. Acho que vai ter que largar e pegar as duas mãos, hein? Larga a câmera no chão. Pera aí, não. Dá certo, ué. Nós abrimos ali naquela hora. Tem muito gol que acontece isso, né? Não adianta. Eu tinha um quadradinho que só abria assim. Botei força, hein? Pia, velho. Não quer não, pia, velho. Puxa pra cima. É, então. É isso mesmo. Tem que dar uma balangadinha nele aqui, ó. Mas não vai. Rapaz. O título do vídeo vai ser o capô do Digo não abre. 10 minutos de vídeo, tô suando, né? Meu Deus. Então, galera, ó, a nossa ideia era abrir o capô, mas calma aí, viu? Ó, mas você também deve ter fechado com gosto ali. Vai. Nada? Nada. Atenção, esse vídeo do YouTube vai ser o vídeo mais longo que você já viu da história de uma abertura de capô. 6 horas e meia depois. É isso mesmo, vocês estão vendo. Estamos aqui tentando abrir o capô para mostrar o motor, mas vamos fazer o seguinte, vamos descansar um pouquinho. Vamos, será? Enquanto isso, vamos falar do exterior aqui do carro, enquanto daqui a pouco você tenta.
Daqui a pouco você tenta, faz parte. Ó, pneu da maldade. Esse aqui é pneu só pra pista. Maldade. Mano, como é que você tá andando com esse pneu aqui na rua, cara? Na verdade não pode, né? Mas tá ligado, né? É meio perigoso. Hã? É meio perigoso, né? Não curtido, porque tipo assim, esse pneu ele gruda pra caralho. Mas depois de quente, tem que dar um burn. Então daí antes de sair de casa, você dá aquele borrachão, daí você pode... Tá liberado, entendeu? E aqui atrás, ó, você não pode fazer curva no pau não, viu? Não. Isso aqui não faz curva não. Ó, pneu de Fusca. Olha isso aqui. 4 polegadinhas pra trazer? 4 polegadinhas. É, meu, um carro feito pra arrancada, né? Vamos agora... Tá tipo pista agora, Pi. É, vou falar real, falar real. Só o que falta mesmo, porque a gente fez suspensão travada. Só o que falta mesmo é... Rockage. E botar um cabeçote. Cabeçote a gente não fez ainda. Ah, mas o carro ele tá todo caracterizado já, pista já, e tá com motorzão, né, galera? Não tem o que fazer. Vai? Puxa aí, vamos ver. Será que agora vai? Nada, fia, velho. Travou mesmo? Força. Travou, tô falando pra você. Travado, ó. Inclusive, você já tentou mexer aqui, ó, como é que tá aqui, ó. Você viu a marquinha aqui? Pra torcer pra esse carro não precisar pôr água, viu? Toda vez tem que ter alguma coisa, né, mano? Não adianta, toda vez tem que ter alguma coisinha, que senão não tem graça. Os clássicos assim mesmo. Senão não tem graça, galera. Quer que eu puxe aqui pra você tentar? Aí vai ter que usar as outras mãos que quebrou ali o suporte. Cadê? Esse é o vídeo da abertura do capô do carro do Digo. Nada, Digão? Pô, Digão, louco pra mostrar esse cofre pra galera, cara. Ficou de louco. Não, mas daqui a pouco nós tenta, até não conseguir. Chamamos, ó. Chama o seguro. Hein? Chama o seguro. Vai lá mais uma vez. Agora. Como é que você tá puxando aí? Deixa eu ver. Tipo assim, ó, encaixa ele ali na frente. E daí puxa. Tá. E daí... Bem, vamos torcer pra dar certo, hein? Vou até baixar aqui, ó. Vai, Digão. Nada? Nada. Mais pra baixo e pra cima. Caralho! Quase verdade. O bagulho salvou mesmo. Nossa, cara. Mas agora eu botei força. Pô, você saiu da academia, o que aconteceu? Menos, sabe? Pô, travou de vez. Sabe o que vai ter que fazer, Digão? Tirar a grade, mano. Igual os caras fazem. Pior que eu não senti, porque eu coloquei ré, mano. Ah, você lançou o Faca Gata aqui? Eu não sei. Puta, mano, não é verdade, senhor. Não tá acontecendo isso. Faltou 3.700 quilômetros pra mim. Pra mostrar o cofre, porque eu só vi pela internet. E aí vai e não abre o capô. Se não for assim, não é vídeo que eu digo, mano. Não adianta. Nosso vídeo é só assim, né, Pia? Não, é tudo na doideira. É só perrengue, só. Não, mas vamos continuar tentando. Daqui a pouco a gente só tenta perrengue. Mostrar o cofre pra galera, só beleza? Perrengue brabo, só. Ó, galera, eu vou fazer o seguinte. Eu vou dar uma desligadinha aqui na câmera. Eu vou tentar dar um help aqui pra ele. E daqui a pouco eu volto. Enquanto isso, fica com as imagenzinhas aí do Gol. Enquanto a gente volta. I've been scoring. Cheap does, bore me. Blá, blá, you bore me. Caution, warning. I've been scoring. I've been scoring. Scoring, caution, warning. I've been scoring. Cheap deals, bore me. Blah blah, you bore me. Caution, warning. I've been scoring. I've been scoring. I've been scoring. Caution, warning. 2000 anos depois. Chegou reforço, chegou reforço. E agora, vai? Eu não sei. E o alicate seria melhor. Vamos tentar assim também. E aí, Leca? Como é que vai fazer agora? É, o título do vídeo vai ser... Tem que ter um macete pra abrir. Ah, então você manja. Como é que é? Empurra. Vai, coisa aí. Começou, pode ir lá. Vai, vamos ver. Ai, caramba, não tá dando certo. Mas o caminho é esse, Leca. Era assim, mas não deu certo, né? Vamos ver. Ó, tá até furando aqui, ó. Agora? Deixa eu ver. Vai lá! Tá. Tô gordinho. Pô, o cofre que é o segredo do... Vai, dá uma... Vai furar mais aí. Não, pô. Você
Será que deve ter estourado o cabo de vez, mano? Ah, pra ter travado assim. Alguém aí tem um alicate? E se tirar o... Você colocou com o Hellman aqui também? O não símbolo? Não, não. Se tirar o símbolo, acho que consegue chegar no... Será? Puxei, vai ver. Puxei. Ah, mas eu sou cupim. Se eu puxar esse aqui, eu vou quebrar. É, vai mesmo. Atira com calma, com carinho. Tá saindo. Se fosse eu, ia quebrar, certeza. Olha lá, vamos ver se chega. Será? Ó, tá cheio de forca gata aqui, cara. Tá vendo? Veja, agora se vir puxar bem o cabo, dá uma chupada pra ver. Pra cima não tá indo a boca. Nada, tá travadaço. Pô, é pra não abrir, hein? Esse dele ele travou aqui, ó. Ó, travou aqui no canto, aqui do jeito que, ó. Tá travadaço no farol aqui. É gravação, né? É gravação. É sempre acontece alguma coisa. Opa, você mexeu aí. Mexe aí de novo. Eu? Calma aí, deixa eu ver. Não. Ó, Digo, na próxima você toca isso aqui. Ó, algo me disse que você vai ter que ir pra São Paulo mesmo pra poder mostrar esse cofre. Por isso que eu falei, seu carro não tá pronto ainda. Daqui a pouco eu tô chegando lá na turbina, lá, mas não gosto que tem isso aqui. Pô, presta essa chave aí. Tá louco. Vai lá, puxa aí. Vai. Será que isso é empurrar? Não, vai ter que ir lá na sua casa buscar o alicate. Uma eternidade depois. Ó, agora tá mexendo. Vai aqui, eu já consegui arrumar. Aê! Aê! Palmas, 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 palmas. Deu certo! Meu, cara. Rapaz, olha só meus dedos. Nossa, piada, tô suando. Não, mas também aqui, como é que já tá tudo, ó. Tá torto aqui, ó. Não, já foi pra aqui. Já era. Viu só porque nós não fomos pro São Paulo aí? Não terminamos o carro. Tá certo. Então, ó, eles não foram. Ele não foi fecha mais isso aí, pelo ele amor de Deus. Não foi. Ele não foi pra São Paulo porque ele não conseguiu. Agora, seu obrigado, Leca. Agora sim, pia, velho. Até que enfim chegamos no motorzão do Digo. Explica pra nós então o que, que foi feito aí. Depois de todo esse trabalho, explica com carinho. A boca até secou. Explica com carinho. O que, que aconteceu? Depois que você veio pra cá, a gente rebentou aquele bloco lá. Não sobrou nada. Pra você ter uma ideia, nem o alternador não sobrou. Entrou uns pedaços do bloco pra dentro do motor de arranque. Zoou tudo. Acabou. Aí acabou. Fez do zero. Daí eu falei, puta merda, e agora, né, Pi? O que vamos fazer? Daí os inscritos, Pia, me arrumaram o bloco, virabrequim e pistão em biela. Falei, meu Deus. A galera do canal? Uh-huh. Turbina nova, que a turbina é anal 42-48. Colocamos essa daí, que é uma HX35, grande. Ah, mas também? Olha o tamanho disso aqui, cara. Aham. Uh-huh. Pia, e daí de lá pra cá a coisa foi acontecendo. Aí a Master Cooler pegou meu carro. Sim. Colocou injeção, uma Engie Pro. Meteu 8 bico. Aí intercooler, radiador de óleo. Mas você ficou chique, né? Andando de 8 bico, né, cachorro? Não, agora o bagulho tá louco. O bagulho tá louco, já. É outra pegada. Tá aí, forjadinho. Forjadinho, parte de baixo, todo forjado. Só não mexeu no cabeçote. O cabeçote é o mesmo ainda. E o câmbio? Mas logo, logo. E câmbio, né? O câmbio tá forjado, primeira, quarta. É, eu vi, dando ré pra frente. Dando ré pra frente, você viu? É, eu vi, eu vi. Tá enjoado. Cara, mas assim, o que a gente tava falando no começo do vídeo. Esquece que andando carro no trânsito, não dá. Não tem como. Não tem como. É, nossa, não tem como. Eu até tava comentando ali, eu acho que comentei, né? Que eu deixei o carro morrer ali, né? É muito bruto, muito bruto. E daí a suspensão trabalha que nem aqui, a gente consegue rodar, porque é lisinho, mas lá na vila, Pia, nossa senhora. Pula, né? Porque é travada. Aham, o bagulho tá travado. Tipo pista mesmo. Tá tipo pista mesmo. Mas a ideia sempre foi chegar nesse nível ou foi acontecendo? Foi acontecendo, na verdade. Na verdade era só o feijãozinho com arroz e tirar uma pira, né? Com o House Playboy. Daí foi acontecendo, agora tá assim. Mas é, o golzinho ele é sua marca, né, mano? Esse aí nunca vai embora, né? Esse é o xodó, né? Vai embora? Último ou não? Dono, né? Certeza mesmo? Eu já filmei uns 4 que falou que é o último dono e eu vi vendendo. Ah, filho, mas esse carro tá comigo já há 10 anos certinho. Eu comprei com 21, tô com 31 agora. Não tem como fazer isso aí. O cara que é seguidor raiz, ele conhece você da época que eu falei lá. Do acelero, curtindo um somzinho. Curtindo um som, os caras, daí nunca mais mandou salve no papel? Salve no papel. Vinha com a colinha. Uhum. É, velhos tempos, hein, mano. Velha guarda. Quanto tempo já de canal, mano? Piá. Então, desde 2014, mais ou menos, né? Acho que uns 6 anos. 6 anos. Piá, por aí. Nós começamos lá. Na verdade, eu acho que dá pra dizer assim que eu fui meio que pioneiro aí filmando dentro dos golzinhos, hein? Né? Porque quando eu comecei não tinha,
Tipo assim, eu filmei na moto, que eu vi o tiozão lá de São Paulo filmando. Sim. E daí eu filmei na minha fã. Só que, tipo, a fãzinha nada a ver com o 4 cilindros, né? Daí eu procurei. Gol Turbo, rolando Gol Turbo, gravando Gol Turbo, não achei nada. Aí desenrolou. Eu falei, vou colocar a câmera aqui dentro. Foi isso que fiz. E também fazer o rolezinho. Uhum. E hoje eu digo aí que, inclusive, quando eu conheci você, você trabalhava na marcenaria. Você filmou conversamos, na marcenaria? É, nós conversamos e falou assim, um dia você vai viver do YouTube. Uhum. Hoje, graças a Deus, né, mano? Nossa. Vive do YouTube. Sei como é que pode, né? Deus abençoou, é, exatamente. Tá aí, galera, ó. Golzão do Digo. Satisfação poder ver você, mano. Eu sei que a nossa vida é muito corrida. Eu sei que não deu pra você ir lá pra São Paulo, mas mesmo assim ainda fica devendo a visita. Tamo devendo ainda. Vai ficar ainda, a galera vai te cobrar. Mas passar por aqui e fazer um vlogzinho só pra mostrar pra galera como que tá o Golzão. Tá, e agradecer vi, você aí pela parceria. Tá pronto, né? Vamos meter mais nele ainda. Vai vir mais coisa ainda? Vai vir mais coisa ainda. Daqui a pouco só vou andar na carretinha. É mais ou menos. Hã? Mais ou menos isso. A meta é essa. Tá aí então, piazada. Tá aí o Golzão. Como prometido, missão dada é missão cumprida. Goleta do Digo filmada. Sempre futuramente, então, quando tiver pronto, aí nós faz aquela produção noturna lá em São Paulo. Nossa, pronto. Noturna em São Paulo. Pronto. Vai ser louco, hein? Pronto, você tá ligado, né? Lá é liberado, né? Não, é que tem lugar lá certo pra fazer, tem, né? Pega autorização, bonitinho, tá. Aí pode fazer, entendeu? Fazer um negócio meio corrido. Não, no México já funcionou no passado, o México. Agora não mais. Hoje em dia, pro influenciador fazer vídeos nas ruas do México, eu falo pra você, viu? O cara tem que ter um dinheiro já guardado pra sobreviver pro resto da vida. Porque se ele for depender do YouTube pra fazer vídeo no México, eu falo pra você, tem que ter dinheiro. É isso mesmo. Porque senão o YouTube vai bloquear tudo. É isso mesmo. Fechou, meu parceiro? É nóis. Saúde, prosperidade. Curitiba. E é nóis. Faz um favor só agora. Passa lá na autopeça, compra lá esse aqui, ó. Não, lá na Z Acessórios tem, rapaz. Vou trocar. Vai lá, entra no site da Z e compra esse aqui, cara. Ó, aqui tá torto aqui. A molinha já aqui, ó, que saiu fora. Aí. Tá, tá vendo, ó. Tá explicado. Beleza? Tamo junto. Até a próxima. Vamos lá tomar um açaí, vai. Então, Ale, esse Santana aqui, cara, é a minha paixão, sabe? Era pra ser o carro do dia a dia, né? Virou um carro assim, meu xodó, que não tem como se desfazer mais. Depois que eu turbinei ele, assim, sabe? Cara, o carro, tipo, ele tira o estresse, assim, sabe? Você tá num dia meio ruim no trabalho, você sai aí, dá um rolê, dá uma esticada aí. Você volta para casa mais aliviado, o carro é um hobby, assim, sabe?